Estamos de volta. Foi exonerado nesta tarde Marcelo Caramori, assessor de Beto Richa. O assessor foi preso em Londrina, acusado de exploração sexual de crianças e adolescentes. Marcelo Caramori, assessor do governo Beto Richa, foi preso ontem em Londrina em uma operação que investiga a participação dos servidores públicos em casos de exploração sexual de crianças e adolescentes. Um computador foi recolhido na casa de Marcelo durante um mandato de busca e apreensão. Os promotores do Ministério Público afirmam que Caramori já vinha sendo investigado e que eles têm indícios suficientes que caracterizam a exploração sexual de menores. A assessoria do governador Beto Richa negou que o assessor atuasse no Palácio Iguaçu. Eles afirmam que ele seria um cargo comissionado, mas estaria atuando como fotógrafo. No Portal da Transparência do Paraná, no entanto, Caramori está relacionado como assessor. O governo de Beto Richa deve exonerar o assessor hoje. Atenção, estudantes, nos próximos anos o Enem pode ser online. A ideia é do ministro da Educação. O ministro da Educação, Cid Gomes, disse nesta sexta-feira que pretende fazer com que o Enem seja permanente e totalmente informatizado. Ele acredita que os estudantes possam responder ao questionário do Enem em terminais de computadores, com horários e dias diferenciados. A novidade colocaria um fim no modelo de exame feito por papel. Mas antes, Cid Gomes quer abrir uma consulta pública para saber se os professores brasileiros concordam com a proposta e também para saber as sugestões deles. A consulta deve acontecer logo depois do carnaval. O ministro garante que a metodologia da teoria da resposta ao item, que é quando a questão oferece as alternativas, mantém o mesmo nível de dificuldade e também igualdade na hora da correção. A afirmação do ministro foi feita nesta sexta-feira durante uma visita dele ao Instituto Federal do Rio de Janeiro. Faltam menos de 2 dias para a posse dos deputados eleitos em outubro e também para a eleição do novo presidente da Câmara Federal. A concorrência está acirrada entre 4 candidatos, Arlindo Quinalha, Eduardo Cunha, Júlio Delgado e Chico Alencar. Nessa sexta, o presidente nacional do PSDB, senador Aécio Neves, pediu que seus aliados votem em Júlio Delgado. O ex-candidato à presidência disse que só votando em Delgado será possível garantir a independência que a Câmara não teve nos últimos anos. E para finalizar o nosso giro pelas notícias do país, uma notícia curiosa. Sabia que no ano passado 98 pessoas morreram atingidas por raio aqui no Brasil? Os dados são de um levantamento feito pelo ELAT, Grupo de Eletricidade Atmosférica. A pesquisa foi feita com base em informações da imprensa, da Defesa Civil e também do Ministério da Saúde. O estado onde mais pessoas morreram por causa de descargas elétricas foi São Paulo, com 17 mortes. E por falar em raios, nem pense em marcar muitos compromissos em ambientes abertos. A previsão é de tempo instável neste fim de semana. Após a passagem da frente fria, que trouxe chuva forte e ventania para diversas áreas da região sul, as temperaturas vão cair em diversas cidades do estado. Nessa noite de sexta-feira, a previsão é de pancadas de chuva isoladas na fronteira, máxima de 31 graus com mínima de 21. No sábado, sol com muitas nuvens durante o dia, período de céu nublado e chuva a qualquer hora. A máxima fica em torno de 35 com mínima de 21 graus. E a previsão de chuva continua no domingo, com pancadas de chuva a partir da tarde, à noite, tempo aberto. A máxima deve chegar a 33 graus e a mínima de 21. A nossa frase do dia vem lá da África do Sul e tem a ver com uma atitude de perdão para o líder que comandou a morte de muitos negros no país. A Justiça da África do Sul concedeu liberdade condicional a Eugênio de Kock. De Kock era líder do Esquadrão da Morte durante o regime de Apartheid. A autorização para a libertação foi dada pelo ministro da Justiça da África, Michael Mazuta. Veja o que ele disse. Em razão do interesse de reconciliação nacional, eu decidi pela libertação condicional do senhor de Kock. No passado, o governo da África negou a libertação do líder do Esquadrão da Morte. O motivo, segundo o governo, era porque as famílias das vítimas do esquadrão não tinham sido consultadas a respeito. E
logo depois do intervalo, as opções para você curtir o cinema no fim de semana. E ainda, veja como foi a inauguração da sede do ensino à distância do Centro Universitário Dinâmica das Cataratas.